Olá, eu sou Eliana Ravagnani, você tá bem? Você tá legal? Eu estou aqui em Brisbane com um maluco que me fez entrar numa água super gelada. Mas não é nada disso, olá, você tá bem? Você tá legal? A gente quer saber. Ah, é? A gente quer saber. Faltou isso daí. Faltou só a gente explicar. Ai, vamos bater um papo sobre Austrália. Uhum. As suas impressões desse país, que eu adoro. Gente, a Austrália é um lugar incrível. Desde a hora que eu cheguei no aeroporto, cuidado que eles têm com a gente que é brasileiro, sabe, percebe que eu tenho dificuldade com a língua, porque eles falam muito rápido. Mesmo eu conhecendo inglês, eles falam rápido demais e parece que o inglês é diferente daquele que a gente está acostumado a falar, o inglês britânico. Claro, né? Tem um sotaque ferrado aqui. E eu tenho percebido a primeira educação do povo. Eu acho que tem aspecto positivo e masculino. Ih, feminino e masculino? Tem um aspecto positivo e o negativo. Negativo, claro. Por exemplo, deixa eu tentar segurar aqui. Vamos ficar aqui perto, vai. Me dar sustentação. Por exemplo, no aspecto positivo, primeiro, cidade limpa, cidade organizada, pessoas bonitas, as pessoas obedecem realmente. Mas quando você fala de cidade, você tá falando o quê? Só de Sydney? Não, eu tô falando das três que eu vi. A gente tá em Brisbane hoje, mas nós estivemos em Melbourne, estamos em Sydney, né, que é a casa dele. O que acontece assim, você percebe que eles têm, primeiro, o que o governo pede para ser feito, as leis, as regras, são todas obedecidas, não tem essa coisa de, vou pegar e vou fazer do jeito que eu quiser. Não, você tem uma lei, você tem uma regra, porque você paga multa. E as multas funcionam mesmo, então as pessoas tomam o máximo de cuidado. Quando cai no seu bolso, você paga, viu? Pode ter certeza. Eu até disse pra ele em alguns aspectos, olha o que ele tá fazendo com o meu cabelo, cara. Ó, abafa isso aí, você acaba com você, sabe? Mustache. É, meu cabelo, o cara tá zoando com o meu cabelo. Então, assim, eu falei pra ele, a única coisa que me deixa... que aí me dá saudade do Brasil, né? É porque assim, a gente é muito de pegar. Falar, oi, tudo bem? Você pega, você abraça e tal. E aqui não tem muito disso. Por exemplo, teve um momento que eu fui tocar numa menina, não me lembro que eu tava comprando, fui tocar numa menina que falou, não põe a mão. Não põe a mão porque ela vai falar que é assédio, não põe a mão. E assim, então o pessoal não te cumprimenta, assim, com... com um abraço, um abraço. Beijo, não, não tem você muito vai abraçar disso. A pessoa faz uma coisa assim. É, uma coisa assim, ok. Ok, então isso eu sinto saudade do Brasil. Então as pessoas são um pouco mais frias. Sim, são um pouco mais frias. Mas a gente estava até falando assim, poxa, se aqui em Sydney dá certo, por que no Brasil não dá? Pois é. É verdade mesmo, sabe? Porque o Brasil tem várias coisas que tem aqui, tá certo? Porque aqui a arquitetura dos prédios, ela é muito peculiar. Mas eu acho que lá no Brasil também tem coisas muito bonitas. Por exemplo, Melbourne me lembra realmente muito São Paulo. À noite. Extremamente cosmopolita. Cosmopolita. E aí você pensa, poxa, mas se aqui funciona, por que lá não funciona também? Eu acho que, de novo, eu volto a falar, assim, acho que a educação está em primeiro lugar. E eu acho que se for feita politicamente correto, né, posso falar, né, amor? Claro. Eu acho que se a gente fizer uma reforma, der uma reformulada na educação, acho que muita coisa vai mudar, na minha opinião. Ih, mas aí você está pensando em utopia, né? Será que dá? Eu acho vontade que... vontade tem, né? Se tiver vontade, se tiver pessoas determinadas, poxa, olha as manifestações aí, né? Pois é, o gigante acordou, não foi? Então, a gente precisa dar um jeito e continuar pensando nisso. Deixa também. Eu te perguntar outra coisa que muita gente me pergunta o tempo todo. Então, deixa eu explicar pra você por que isso tá acontecendo. Eu já moro aqui há bastante tempo, então eu tenho uma visão tanto quanto particular da Austrália e eu não consigo mais olhar com o mesmo olhar da pessoa que chega aqui e fala, uau, que é isso? Então por isso que eu tô... Oi. Então por isso, Rica, então por isso que eu quero muito começar com essa pessoa, com essa figura... Ai, eu acabei de bater meu pé. Ilustre, maravilhosa, obrigada, uma diva. Abafa. Que tá conhecendo a Austrália pela primeira vez, eu quero muito saber, então como que é essa impressão? Liam, me fala o que você achou do transporte da Austrália. Maravilhoso, maravilhoso. Gente, ele tem no celular dele, avisa o horário que vai ter o ônibus, que o ônibus vai passar. Trem. Sabe, o trem, o horário é o horário. Se ele falar, olha, faltam cinco minutos mesmo, você não precisa se preocupar. E assim, às vezes ele passa, quando vai demorar tipo meia hora, aparece o transporte ali. Sabe, ó, daqui a meia hora nós vamos ter o trem para tal lugar. Outra coisa, a passagem também eu acho um pouco mais justa, porque, por exemplo, você paga até o trecho que você vai. Exatamente. Daquele trecho em diante, se você não for utilizar, as pessoas pagam mais. Então você paga por quilômetros proporcional, rodados. É, por quilômetro rodado. Uma coisa que é legal é que ela viu isso. Não aconteceu com ela, mas aconteceu com a minha mãe. Conforme você desce do ônibus, se ele percebe que é uma pessoa que já é da terceira idade,
automaticamente ele abaixa a suspensão do ônibus, então a pessoa não tem aquele degrau. Com o jovem ele não vai fazer isso mesmo, não tem como. É, mesmo porque, né, o jovem tá tranquilo. E é um bom dia, boa tarde. Ah, outra coisa também, não pode comer dentro do ônibus. E é uma coisa assim que eu falei pra ele, não pode comer, não pode beber, sabe? Então assim, não... Não tem aquela coisa de você... Eu já quase que entrei com salgadinho, né? Costume do Brasil fazer o quê? Mas aí ele falou, não pode aqui. Eles têm todas algumas regras. Toma multa também, Toma multa. E aí a multa viria, sei lá, se pra mim ou pra ele. Vou falar agora do trem, então, aqui de... Ah, de dois andares. De Sydney é de dois andares. De dois andares. Uma coisa que dá pra perceber. Tem algumas estações que você, se você quiser dar um de espertalhão e não quiser pagar, dá, né? Porque dá, você... Dá, tranquilo. Porém... Se você não tiver com o seu ticket, você vai pagar uma multa de $200 se tiver um policial lá. E você tem que mostrar. E eles entram, viu, gente? Eles entram porque a gente viu entrar um. Não foi no nosso vagão, mas foi num vagão paralelo. Eles entram e eles pedem o ticket, sim. Então, você sendo brasileiro, não seja espertalhão, não, tá? Porque você pensa que você vai economizar $2, $3, você vai acabar pagando $200 e ainda vai sujar o seu nome na hora que você for renovar o seu visto, tá? Presta atenção. É, assim, e outra coisa também, assim, mesmo, eu vou falar também do avião, eu acho claro, que vale a claro. Pena a gente falar. Nós fomos de Sydney a Melbourne, nós fomos de avião mesmo, e engraçado, porque eu tenho um ônibus que te leva, e uma coisa que eu fiquei, isso daí pra mim eu acho que é o máximo da Austrália. Você pega a sua bagagem, você coloca ali, por exemplo, ele entrou, ele colocou no canto, e a gente foi lá pro fundo do ônibus que tinha que levar a gente até o avião. E eu falei, nossa, mas você vai deixar lá? E eu ficava assim pra ele, meu, as nossas coisas estão lá, tal, não sei o quê. Ele falou, calma, ninguém vai mexer, de verdade ninguém mexe. Ninguém, ninguém, é uma coisa assim, ali é tranquilo, você vai, ele te deixa na boca do avião, sabe? Próximo de onde você tem que entrar. Rapidinho, as pessoas vão sentadas, não vai aquela muvuca, porque eu fui do Brasil, gente, de verdade, sabe, olha, ó, eu fiz um voo maravilhoso, a Gol, tranquilo, mas assim, pra levar a gente até chegar no avião, o ônibus já é abarrotado de gente, tanto é que não. Um cara foi segurando a minha mala aqui dentro do deixa. Ônibus, falei, meu, que é isso, não tinha nem mais aonde colocar, minha mala de mão, eu digo, né, não a outra, a enorme que eu trouxe, a outra de mão. Mas o cara foi levando, eu falei, meu Deus. Gentileza, sabe? Das pessoas. Ah, isso. Outra coisa, deram um lugar pra mim, sabe? O cara simplesmente me deu lugar pra sentar, eu falei, uau, nunca ninguém me dá lugar pra nada. Eu vou, de repente, eu vou no metrô, metrô lotado e ninguém me dá um lugar. O cara que tava na frente da minha mãe pegou a mala dela e carregou. Então tem essa coisa de gentileza assim mesmo aqui. Por que a gente não consegue esse negócio de gentileza no Brasil? A gentileza é uma questão de educação, pessoal. Sabe, se você tá vendo que tem uma pessoa... Nem o banco do idoso, às vezes, respeita. É verdade. Levanta e deixa uma pessoa... Não respeita. Você tá... Olha, eu tô tentando ficar em pé aqui. Outra coisa, o que você achou da comida australiana? Então, assim, eu vim com aquela ideia, né? Eu sou vegetariana. Mas eu vim com aquela ideia de que, não, eu vou dar um jeito e eu quero experimentar tudo que tem aqui na Austrália. Eu decidi. Então, a comida, eu vou ser sincera, claro, tá, amor? Lógico. A comida, ela é um pouco adocicada. Um pouco? Nossa, é... Não, assim, primeiro, o pão, quando eu cheguei, eu senti o gosto do pão, ele não tem... Primeiro, ele não tem sal e a manteiga parece o creme vegetal. Então, assim, você come o pão enorme, parece uma refeição de manhã. Aí, meu, se tivesse aqui, eu tava perdido, ia virar um balão. Mas você come um pão, então, pra mim, uma fatia dá. Mas ele é meio doce, e a sensação que eu tenho é que tudo é meio doce. A maionese é meio doce. Tudo é doce. Tudo é doce. A salada é doce. A pizza é um pouco doce, o arroz é um pouco doce. Tem algo de doce, meio agridoso, mas é estranho. Então, assim, a comida eu prefiro a brasileira. A comida brasileira é melhor, bem melhor. E assim, eu falei pra ele, ah, eu sou vegetariana, vou comer carne de canguru, pra ver como é que é. Falei, ah, se preparar, você... Ó, isso. A little... Just a little, but she's going to it. Vai ser. Ai, nossa, vai ser complicado, viu? Agora vamos falar das coisas que as pessoas mais me perguntam. Qual é a impressão do homem australiano e da mulher australiana? Em relação ao Brasil? Em relação à beleza. Gente, simplesmente eles acham que o brasileiro é divino. Não, assim, essa sensação, se você falar que é brasileiro, eles ficam... Ah, Brasília. Então assim, sabe? Assim, ai, meu Deus. Porque eles são lindos. Eu tô falando sério. O homem é lindo, a mulher é linda. Aí a gente foi na nossa ceia, nós estávamos junto com dois amigos, né? Um é argentino e um é australiano. É da Tasmânia, ele falou pra mim. O que que ele falou? Ele falou assim,
Ai, brasileira. Brasileira tem que ser sempre charmosa. Brasileira tem esse jeito, assim, de falar cantado. Eu falei, uau. Mas espera aí, as mulheres são lindas, as australianas são loiras, lindas. Eu falei, meu Deus, eu nunca vi tanta mulher. Eu tive, nossa, já morri de ciúme, né? Porque eu nunca vi tanta mulher linda aqui, sabe? Fala sério. Mas aí... brasileira também causa esse encanto aqui na Austrália. Engraçado. Sempre. Não tem jeito. Falou que é brasileiro. É. Fala que é brasileiro, o pessoal fica, ai, Brasil, ai, eles acham que tudo é, ó, morto com os italianos lá, ah, yes, Itália vai ganhar, sabe, falei, não ai, vai meu mesmo. Deus. Ó, se não for o Brasil, que pelo menos ganha a Austrália, né? É, se não for o Brasil, vou torcer pra Austrália, né, agora eu tô aqui, né? Não, mas tem uma coisa, eu não falei mal do Brasil em relação à Copa. Eu falei, eles falaram, ah, tá tudo pronto. Tá tudo pronto, tá tudo caminhando super bem. É incapaz eu conseguir falar mal do Brasil, sabe? Assim, pra eles que tem aquela impressão. Tanto é que eu perguntei, ah, vocês vão assistir a Copa no Brasil? Não, nós vamos assistir na Argentina. Falei, ué, por quê? Ah, porque na Argentina é melhor. Eu acho que eles ficaram um pouco com medo, sabe? De verdade. Então eles querem assistir italianos assistindo a Copa na Argentina. É melhor nem sair, né? Fica na Itália. Fica na Itália, ué. Você não vai... Ou você sai pra ir pro Brasil, ou você fica no teu próprio país. Eu também acho. E por favor, quem puder visitar a Austrália, gente, sabe? Esse é o país mais longe que eu já fui até hoje, sabe? Então assim, eu acho que vale a pena. Valeu a pena enfrentar as 18 horas e meia, valeu a pena esperar 10 horas na Argentina, sabe? Valeu a pena estar sozinha, não, ficar com medo depois de não conseguir voltar pro Brasil, a imigração que não queria deixar entrar com meu perfume. Quer dizer, valeu a pena uma porrada de coisa pra estar aqui. Mas valeu. Valeu. Não foi ele que foi pro Brasil, fui eu que vim dessa tá vez, vendo? Né? Então é isso. A gente espera que você tenha gostado. Opa! Ai. É que aqui é meio fundo, sabe? Então assim, a gente tem... Eu fico me segurando, ele fica se segurando. Fica me protegendo, me protegendo. Ai, proteger a criança aqui, ó, sabe? Proteger o Johnny. Ai, o Johnny. Proteger o Johnny, pro Johnny não cair. Então é isso. A gente espera que você tenha gostado. Ai, eu tô me segurando mesmo. Segura. Muito obrigado pela sua audiência e a gente se vê... no próximo vídeo. Namastê. Namastê. Tchau.